Então, voltando a correia que estava cantando, o Nissan Kicks, como eu falei, o rapaz trocou a correia, mas não trocou o bendito rolamento. Essa pecinha aí, ó. Isso tem 4 meses. Conclusão, o problema dele não parou. O mecânico falou que era a correia, mas na realidade não era a correia. Era aquela peça lá, o rolete. Essa aí. Aí ele trouxe aí, né, na oficina. Eu descobri o problema, solucionei, troquei a peça. Vou fazer a montagem aí do carro do cliente para entregar aí, tá, meus queridos? Vamos lá, mais um problema solucionado.